Fala, galera. Ah, tá. Pega, Rafael Fer, procurando, não é morador de rua nem pagando, mano. Nem pagando. Que foi aquilo ali, cara? Não é morador de rua. Mas morador de rua ia aparecer, né, cara? Como se fosse pra fora lá, se de morador de rua tem medo. Meu Deus do céu, não sei o que é, cara. Não sei. Caraca. Sinistro essa casa, hein? Essa casa ninguém mora, cara. E faz tempo que o Rafael foi pra lá nessa casa investigar o sobrenatural. Nossa mãe, cara, o vidro quebrando do espelho foi fatal. A caixinha de luz da Habitat voando foi crente, foi costa, foi pira. Show de bola, cara, show de bola. Vamos continuar, vamos continuar. Pois é, cara. Já nessa foto editada por mim, né, Rafael Crispim Bezerra, observa, né, que há uma criança nua, né, uma criança morta nua, e no meio dela, entrelaçado, há um tipo de uma mulher ou criatura entrelaçada sobre ela, abraçada a ela. Nossa, coisa apavorante, cara, apavorante. Por isso que o Fer passou fugido o mais rápido possível. Mas é isso. Nessa primeira imagem ditada por mim, há uma criança ali, cabelos pretos. Ela não está com roupa, ela está nua. E há um tipo de uma mulher voando, que com suas mãos pontuda, parece que ali, parece uma criatura, cara. Parece uma entidade, uma criatura entrelaçada àquela pobre criança, alma, né, presa na casa. Por isso que ela quis pegar a bonequinha do Fer para lá, né, porque se trata de uma criança que está aprisionada na casa e sobre ela está uma criatura, né, prendendo sua alma no local, entrelaçada a ela. Caramba! Coisa brava, né? Ver nas imagens aí uma criança, deve ter uma faixa de 11 anos, acho que 11 para 9 anos aí, nua, morta na casa, e sobre ela tem um, dois, três, quatro personagens. Três dos personagens parecem também crianças, né? Ou duas personagens parecem criança, e o que tá no peito dela eu absorvo como fosse uma criatura. E o que está embaixo dela, outra criatura. E quando o Ferpa viu todos, né, ele deu a entender que podia ser um morador de rua, mas não era morador de rua, cara. Porque é como fosse um lençol, né? Aos nossos olhos nu, parecia um lençol voando em redor de uma, como posso dizer, cara, um corpo, né, cara. E nas minhas edições de vídeo, eu separei as imagens aí,
Fica claro que é uma criança de 9 a 11 anos, menina, infelizmente nua. Não sei o que aconteceu nessa casa, não sei a história dessa casa onde eu fui filmar, mas aí se dá a entender que é uma criança que morreu no local, vítima de alguma coisa muito grave, porque ela está pelada e a alma dela reflete ela pelada. E as criaturas sobre ela, né, aprisionando a alma dela na casa. Ela tenta, né, seguir o seu caminho, mas as criaturas sobre ela, que usam a sua alma como força e bateria para suas vontades, quebrando o vidro, mexendo as coisas, né, cara? Triste, né, cara? Ali é. Tinha que ter uma comunicação com o Spirit Box ali para ver se. Mas o medo do Ferpa e do seu cameraman foi tão maior do que sua coragem que correram, cara, correram. Não vou tirar a lógica deles de sair correndo, porque assusta. É o lactoplasma, né, que se materializou pra eles. Invisível, cara. Invisível. Bem assim, ações de português, né? Mas ali eu entendo que seja uma criança, cara, que tá presa no local. Não tem consciência, né, do mundo celestial, né, de Deus aí. Então tá esquecido no tempo, que pra ela tá morando na casa ainda. Então as criaturas fazem dela gato de sapato. Triste, mas é a verdade. E é isso aí, mais uma análise no meu canal do YouTube. Sou o Rafael Crispi Bezerra, analiso vídeo de terror. E hoje o canal que escolhi foi o Rafael Ferpa. Um salve abraço, Ferpa. Parabéns pela sua filmagem. Foi 10. Entendo que tá sua corrida, não vou julgá-lo por isso. Que eu já tenho equipe. Equipe não, eu tenho pessoas que de vez em quando eu faço filmagem de terror, que se aventuram aí comigo e é a minha situação. Corre que nem papaléguas. Só fica eu lá filmando o terror. Mas um salve abraço, aqui é Rafael Crispi Bezerra com vocês, agradecido por mais uma oportunidade de analisar um vídeo de terror. Beleza? Valeu, fui!